Olá, galera. Bom dia ou uma boa noite. Não sei que hora que vocês vão estar assistindo aí, mas hoje eu estou invadindo aqui o canal do Will para nós estar fazendo uma entrevista diferente. Hoje eu queria entrevistar eu, mas vou entrevistar ele hoje, né? Vou entrevistar eu. Boa noite, bom dia. Eu não sei que hora vai Então, estar ali, mas. boa noite, bom dia, boa tarde. Então, hoje nós fizemos diferente, faz dias nós estávamos programando isso, né, Juliano? E o Juliano, para quem não conhece, o Juliano é o editor do canal também. Esses vídeos aí que está editado aí da comemoração das meias final criança, ó, o fera aqui, ó, Juliano Amazzi. E eu agradeço, Juliano, por ter liberado a casa para gravar o vídeo. As portas de casa estão sempre abertas para você e é uma grande alegria receber você, né? Você sabe o carinho, o respeito que eu tenho por você e por sua família, né? A gente tem esse grande carinho, esse grande respeito. Viu? Vou começar já com a primeira pergunta. Eu acho que todo mundo quer saber um pouquinho da história da sua vida. E eu queria saber onde você nasceu, né? Conta um pouquinho da história aí da sua vida antes de você chegar aí para o mundo dos teatros. Então, eu nasci em dia 18/10 de 1989, na cidade de Itaquarituba. Sou filho de um casal, sou quinto filho. E outra pergunta que eu quero fazer, porque eu acho que toda a galera quer saber, quer conhecer um pouquinho da sua história, é um pouquinho sobre como você conheceu o teatro, né? Porque nós sabemos que o teatro ele faz a gente conhecer muitas coisas na vida, né? Aprender muitas lições. E como teatro, eu fui cantor também de palcos aí, cantei com o João Paulo em vários shows aí. A gente se apaixona cada vez mais pelo público, a gente aprende mais com o público e isso transforma a gente em outras pessoas melhores para a sociedade. Como você teve esse encontro aí com o teatro? Então, em 2011, eu voltei a estudar, né? Tinha parado uma época, parei na sétima série, e onde eu trabalhava, tinha um amigo meu que ele trabalhava de dia, estudava de noite. Ele convidou, teve convite. Ô, William, por que você não volta a estudar? Falei, eu voltar a estudar, rapaz? Não vou ser nada na vida. Não, é, vamos voltar a estudar. Eu tô estudando, vamos lá, companheiro do outro lá, tal. Daí eu falei, ah, vamos então. Daí eu comecei a estudar, fazia o EJA, né, que era 2 anos, duas séries em um ano só. Eu voltei na sétima, na escola Sandra. Daí eu tava fazendo aula de português. Eu tenho, mandar um abração pro professor Rude, de português, foi minha madrinha de formatura também. Ela me ajudou muito. Então ela falou assim para mim, eu tinha faltado no dia que o professor de teatro veio lá convidar os alunos. Ô, ele, por que você não faz teatro? Falei, fazer teatro? Como assim? É, dá pra você fazer teatro. Você que gosta de cantar, sempre no finalzinho da aula, uns 10 minutinhos, 5 minutinhos, pedia pra deixar na frente para cantar lá. É a professora Rui e o professor Júlio César de matemática que dava essas oportunidades para mim. Daí ela falou, ah, dá pra você fazer teatro? Como assim? Eu gosto de cantar, eu não vejo eu como ator, eu sou um cantor. Ele falou, não, você vai fazer teatro. Você vai ter presença de palco, vai falar mais bem, vai ser muito bom para você. Daí eu falei, ah, tá bom, então vamos encarar então, né? Nunca imaginei. Daí eu comecei a fazer primeiramente para perder a timidez, para ter presença de palco e para falar mais, né? Conversar mais, porque eu era muito tímido na época. E pouco a pouco eu fui fazendo, eu comecei a gostar. Daí eu comecei a gostar e tô aí até hoje. Ai, que bênção, hein? E outra pergunta que eu quero fazer para você, que é muito interessante, né? Eu queria saber qual peça de teatro que você mais gostou e qual personagem que você mais gostou do mundo do teatro aí. Depois nós vamos para a imitação, mas agora vamos falar um pouquinho do teatro, porque é interessante, né, falar bastante essa cultura, essa grande tradição, que infelizmente, né, fartura ainda é bem assim, está começando a desenvolver isso. A cultura da população, da sociedade participar do teatro, mas é importante para nossa comunidade. Fala qual é o personagem que você mais gostou e qual peça de teatro que você também mais gostou, assim, que marcou sua vida, né? Então, tipo, eu apresentei uma que foi o Sonha Mais, foi a primeira que eu fiz com o grupo de teatro dos artistas lá que eu faço parte. Foi marcante porque meu pai foi me assistir, né? Primeira vez que meu pai saiu de casa para me assistir. E outra também que marcou minha personagem, que me marcou foi o CC, sem dúvida, o CC de Reforma Agrária de Bestetu. Quem quiser assistir Bestetu, tem o vídeo da live que nós fizemos na.
Prefeitura Municipal de Itaí. Foi um grande sucesso na época, no inverno e verão, na época da pandemia, nós fizemos essa live. E eu fiz o Vicente também, na Carapaço, eu tive a oportunidade de fazer aqui em Fartura também, foi muito bom também. Foi um desafio, fazer um... que eu sou acostumado a fazer comédia, fazer um drama, foi bem... bem desafiador. Interessante. Ou agora vamos entrar para a parte de imitar, né? Porque você também faz essa parte eu percebi que o seu canal surgiu através disso, isso, na verdade. Isso, né? Surgiu através disso, para você desenvolver outro trabalho com o povo que gosta de assistir. Uhum. Mas qual pessoa que você mais gostou de imitar, que você sentiu mais vontade, que você falou assim... esse daqui encaixa junto com o que eu quero ser, que eu gosto mesmo. Ah, acho que todo mundo conhece as minhas imitações. E um que eu falo que tipo, eu achava legal, eu comecei a imitar e todo mundo não conhecia, mas não conhecia o personagem que eu imitava. E chamava eu pelo nome do personagem, que é do atual presidente, o Luiz Inácio Lula da Silva, Lula. Lula. Que é mais ou menos assim, né? Caramba, companheiro e companheira. Hoje eu tô aqui na casa do meu amigo companheiro Juliano Damásio. E o Lula tem vários outros personagens. Viu? Ele fazendo uma pergunta pra você agora. Qual personagem você falou assim? O cara pediu pra você lá no canal, você falou, nossa senhora, esse eu vou ter que dançar, sei lá, vou ter que fazer. Caiu, que é cabelo seu? Nossa, foi a Gretchen, uma Mauri, lá, um amigo meu lá, falou. E trabalhou, nossa, um abração pra ele, Mauri Bentino lá. Foi assim, oi, vamos lá, faz a Gretchen pra nós. Assim, todos os vídeos, faz a Gretchen. Precisa de uma, faz, dança. E daí, fui lá pra comprar. Eu já tinha peruca já do Roberto Carlos lá, então, comi uma leg lá e bora lá fazer. Legal. Ô, Will, na vida de artistas, às vezes, né, de todo mundo, a gente sabe, a gente já teve por dentro, né, sempre tem os momentos altos e os momentos baixos, né? Como você consegue equilibrar isso na sua vida aí? Como você consegue trabalhar com isso? Porque com certeza já aconteceu isso já com você, já alguma coisa, já uma situação. Como você trabalha isso? Então, vou falar pro lado profissional, né? Então, nesse ano profissional e pessoal, nesse ano eu tive dia 5 de fevereiro, tive uma perda muito grande, né? Eu perdi meu pai, foi a minha maior inspiração, meu maior ídolo. Então na hora que eu vi, tipo, até estava muito nervoso, muito cabeça baixa, falei, como que eu vou recomeçar agora, né? Mas graças a Deus eu consegui. Acreditado, né? Eu acho que o que eu pude fazer para ele em vida, eu fiz. Então, e como acreditado, a gente tem que continuar, né? Eu acho que lá de cima ele tá torcendo ainda por mim ainda. Primeira apresentação que fiz esse ano, depois da perda dele, foi eu fiz a Paixão de Cristo também, fiz um soldado romano. Então, ele deu força para mim também. Toda vez que eu subo no palco, antes eu faço uma oração para ele, né? Pedindo força, porque é acreditado, né? Ele nunca, nós, como nós somos uma família humilde, nós morávamos na zona rural, ele desde criança falava meu pai, pai, eu vou ser artista. Meu pai nunca falou, não, você vai conseguir, não. Nunca, só falou, você vai ser artista? Tá bom, então. O pai acredita, não sei. Ele nunca deixou cabeça baixa, nunca falou que, ah, você não vai conseguir. Você tá louco, menino? Nós somos tudo pobre, nunca falou isso. Legal nós saber de história, assim, porque todo mundo pensa, às vezes, que é só alegria, né? Às vezes a gente leva essa alegria, mas ninguém sabe por dentro da gente o que acontece em nossa vida. Oi, agora vou fazer uma pergunta pra você agora. Você já foi numa peça de teatro que você viu uma pessoa chata que não parava de falar ali e daí quando você entrava e andava fazendo uma gracinha pra você, o que você faz? Porque às vezes acontece uma pessoa dessa lá que distrai a gente aí. Ah, tipo assim, já aconteceu, jamais é tipo... Ali você tem que tentar fazer de tudo, por exemplo, ali não é você que tá em cima, ali é o corpo seu, a sua matéria, hoje, você tá atuando. Mas ali você tem que, tipo, se levar, bater o texto, tá? Que acontecer alguma coisa, tipo, leva, vai indo, porque ali não é você, ali você tem que dedicar o personagem, ali é o personagem, então talvez uma pessoa fica falando, atrapalhando, ignora, fica olhando, tipo, você sabe o que você vai fazer,
Tipo, talvez a pessoa tá ali pra tentar desemocionar você, atrapalhar você. Ah, acontece comigo, já É. aconteceu no show já. Tá um beudo lá e às vezes o beudo levantar e dá aquela garrafada pra nós, eu não bebia mais forte. Então. Então, e aconteceu isso, não no teatro, mas aconteceu isso numa vez que eu fui participar do programa do meu amigo, um abração pra ele, Bruno Marques, aqui de Fartura. Eu fui de Roberto Carlos lá, o cara vai, o cara liga no programa do Bruno Marques e fala: Ô, mas quem que tá aí? Não sei o que, não sei o que. Fala pra ele melhorar pra cantar, tá bem, mamado. E melhorar, não canta nada, não sei o que, deu, mas fala você, o rapaz tá aqui ao vivo, fala você. Nossa, daí que ele citou, como é que tá ao vivo então? Grande Bruno Um Marques, um abraço. abração pra Hoje foi ele. aniversário dele, esqueci de Foi, cuidar mais do parabéns pra bolo. você, irmão. Esqueci de cuidar mais pra Tem que comer dar o bolo, louco. bolo. Agora eu vou fazer a última pergunta, mas é uma pergunta muito importante, porque eu quero perguntar pra você, qual é o seu grande sonho? Porque falo que todas as pessoas têm um sonho na vida. E todos os nossos sonhos, a gente vai criando nossos caminhos para conseguir aquele sonho, né? Qual é o seu maior sonho e qual o recado você quer deixar aí para todo mundo que é seu canal, que é sucesso, todo mundo gosta de assistir. Eu quando chego em casa não assisto na hora, mas de noite, quando vou dormir, eu tô ali assistindo e quero já parabenizar você por fazer desse canal, não apenas levando mensagem, igual nós estamos falando aqui, mas você leva mensagem também de palavra de Deus. Fiquei muito feliz quando você entrevistou esses dias o Fábio de Maria, né, que é chamado. É um grande amigo meu, né? Nós, apesar de muitas vezes nós na caminhada, nós não se encontra muito para conversar, mas fiquei feliz. Você trouxe também um pastor uma vez para fazer entrevista. Isso é muito importante. Irmão E Valdemar. várias pessoas você trouxe. E várias pessoas também do esporte, como o Ivo, como fiquei emocionado de ver ali na Um entrevista do abração para ele lá Ivo, também. que a gente tem um carinho, tem um grande também respeito. Então, o seu canal é um estouro, porque muita gente, radialista, né? O nosso amigo Gelson também, Pangeés, um abração Bruno para ele. Marques, esses Cláudio Pereira. todas as feras aí da comunicação. Que a gente tem esse grande, grande admiração, grande admiração, mesmo e respeito. Agora, qual é o seu grande sonho para a sua vida? Então, eu vou tocar no nosso do meu pai lá, né? Então, teve uma apresentação que nós fizemos em Itaí. O nome da apresentação era Uma Vez. Era um musical infantil. E meu pai estava assim na casa, assim, na casa. E ele passou o carro de som, falando, anunciando que ia ter a apresentação de nossa, né? Ia ter a apresentação. Hoje era uma vez, a apresentação de Itaí e tal. Para musical infantil, grupo artês e tal. Meu pai vai e fala para mim, né? Ó, filho, parabéns, você conseguiu. Pai falar para você que. Você falar para o pai que ele ia ser artista, você conseguiu, filho. Parabéns, isso é orgulho pro pai. Falei, ainda não, pai. Falei, por que ainda não? Você não vai apresentar, o caminhão de cada rua tá falando aí na rua. Por que ainda não? Falei, ainda não, pai. Mas por quê? Falei, ainda falta uma coisinha que eu não conquistei. O quê? A televisão. Eu falei, daí falei assim pro meu pai, abracei ele, falei assim. Quando eu aparecer na televisão, tipo algum filme, ou alguma novela, alguma série, aí sim, aí eu vou ser artista, aí só pode falar. Então, meu maior sonho é participar ou de um filme, ou de uma novela, ou de uma série. Que ele tá no live, eu já fiz, graças a Deus. Curta-metragem, eu já fiz. Tive uma experiência nesse ano que foi, irmão, foi nossa. Foi pra ele tá perder de vez os traumas. Nós fizemos um teatro de rua, quer mandar um abração pro Rodrigo Negrão, pra Kátia Negrão, pessoal, o Vini Negrão, nós tivemos um abraço pro Rodenilson também. Eu participei da apresentação de teatro Lendas Urbanas, que conta a história das lendas lá de Itaí. Cada ponto da cidade ela contava uma lenda e foi uma caminhada, sabe? E eu tipo, quebrei meus medos, né? Carei caixão, carei algumas coisas aí. Quero só agradecer a eles também. Então, é o que falta para mim agora mesmo é uma série, uma novela, algum filme, sei lá. Bacana. Sabe que eu quero mandar um abraço? Pode falar. Pro João É, Mendes. logo, logo, quero ele aqui no canal. Já falei, já vou João ter Mendes. que mandar um abraço pro pessoal lá dos artistas lá também, o Andrew, o Alano, a Stephanie, a Vanenilson, o Um Joe, abraço pra eles João também. Vitor,
A Ana, Yasmin, que mais? Vou chamar aqui. Egídio, todo o pessoal lá. E a Brenda. E agora, né, você falou também aqui que eu posso falar para a pessoa que está assistindo. Então, você está me assistindo, eu falo uma coisa para você que aconteceu comigo. Nunca deixe ninguém falar que você não é famoso, que você não vai chegar a lugar nenhum, porque isso é mentira. Você que tem o seu sonho, isso é capaz. Primeira coisa, tenha fé em Deus. Sem Deus ele não é nada. Segundo, não desista. Nem que você não saiba nada. Estude, lute e corra atrás. Beleza. Will, agradeço o coração, é minha porta, minha casa, vou estar sempre aberta quando precisar. E mais uma vez, parabéns pelo canal, que Deus continue te iluminando, que Deus continue te abençoando, que continua sendo essa pessoa humilde, essa pessoa que todo mundo gosta, que todo mundo tem esse grande carinho, esse grande respeito. E leve para todos seus aí, todo mundo que assiste você, esse abraço meu com muito carinho. E muito obrigado por vir na minha casa aqui para fazer essa entrevista hoje diferente. Mas a próxima eu quero que você entrevista eu, tá bom? Tá bom, então. Deus abençoe. Tamo junto. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta. Final do ano tem sorteio, hein? Falou! Vou participar do sorteio também. Vai, vai.